Ah, depois a gente limpa. Tá bom. Aí é ruim ela patina. Olá, pessoal, aqui no canal. Hoje vamos andar aqui de bicicleta, né, pra esse parque. Grava esse parque. Pai, não, quer dizer, um parquinho. Até que é com água. Olha esse parque. É a melhor vista de todas. Olha aqui. Tá pensando que eu vou andar. Ó. Ih, atolou. É, só dá aquela atolada na bike. Ô, pessoal, depois dessa gravada que a gente deu de longe, olha quem merece aquele like, né? Quem que não, e que pessoal, se vocês gostaram, deixa o like. E que não gostaram, também deixa o like.